Ela é simplesmente sumiu do nada. Ela veio a espada e desapareceu. Na movimento, o mais bicho não pegou a Spark. Ela simplesmente só sumiu. Já tá, suicida. Ih, mas se eu suicido com ela, vai reviver as suas habilidades do jogo. Isso é banco, né, cara? Mas tem que poder, olha o banco que eu tô vendo. Ainda mais cego. Eu só vi o número do dano. Não, tá bugado então, velho.
tem um pouco de tempo. Vai pegar até outra coisa. Deixa essa porra. Como é que tá ouvindo? Toma. É eu que tô aqui, ó. Essa que é eu. Tá bugado. Eu não brinquei que ele com o outro da cabeça. É eu. Quem vai pegar então o modo God? Quando eu aparecer, bugou a porra, tudo bom. Caralho. Porra, bugou no Shadow. Não. Agora tem outro já. Eu peguei já, eu peguei já. Tem estrela. Opa aí. Puta aí. A bomba. Mano. A bomba tá fora a bomba, velho. Aqui não tô vendo nenhuma não, tag não. O pato tá batendo bode. Vê se tem alguma peça do paladino. Ó, o pé do paladino tem vida. Peguei, eu revelei aqui, ó. Pelo de negócio. O pé do paladino tem vida pra quem quiser. Terminei, mano. Nossa, que coisa. Porra, como é que o Felipe pegou ele, André? Ah, tá, mamãe se fudeu, cara. Vai tomar no cu. A bomba apareceu. Ah, o pé dele tava perto da bomba. O pé dele, a bomba não. Ah, tá. Não vi nem o outro lá agora. Tem que embarcar. Embarca, eu tô lá tudo. Às vezes cai no pé dele, aí é cansando, cara. Ah, tô querendo me ajudar aqui. A vida demora 8 minutos. Não, eu pedi. Acabou. Ela tá com 16 dias de vida agora. Aí, ó. Eu morri! Puta que pariu! Ele puxou todo mundo pra bomba! O povo não conseguiu. Tá muito pouco. Ele rodou os negócios aqui depois. Me prendeu, o Gustavo tava com coisa de cego lá. Ah,
Não, sim, tá com a tela cega, não consegui ver direito a primeira aí. Vou ter que resolver esse negócio. Ai. Falei a mesma coisa.